Habitantes Januário de Assis, Fátima Soares, a tua preocupação, né? Também lá em Hiracne, acontece bebê, arrimate lacan, ou de estraga, sirenecessão eletrônico. Situação nemos, foi impacto ba inan e singrua sirenebe, partos e a centro saúde comorom. Às vezes, meu dia, ela se lacan ela, todo o curua, todo o mate, ona. Se ame, ela mate, halunçarro, sire, e ela, clínico moronem. Clínico moronem e parto, para emergência. Mas quando há mate, médico será tu corresponde a ver o mora ser nem alunça. A tu emergência nianga, a tu parte era nianga, a tu parto nianga mas arrasca pouco. Nem tem que sunu lilim vale. Nem governo alunça mano nem. E principalmente vai a clínico moro nianga. E emergência, o parto nianga, há mate, pela ao atendimento para pacientes que não falam só. Nebe gosto para o senhor, o governo, caricbele, está o gerador ali, a clínica mora para ele atender. Mora a ser a emergência para partos. Antes, o pessoal de saúde Sira e o centro de saúde Comoro Mos preocupa com a eletricidade e mata lacan. Também foi impacto para inan e singrua Sira nebe, partos e a tempo calam. Além de a Associação Tane Consumidor Mos, ratou um pedido para o Conselho Ministro no EDTLP, a tua de a qualidade de serviço e DTL, rodifo atendimento para consumidor Sira, rodiak. Abraão Maral, GMN.